Turma, sou eu novamente, Angel Cavalcante, aqui com o ateliê Cláudia Velasco. Bom dia! Pra quem é do dia? Boa tarde! Pra quem é da tarde? Boa noite! Pra quem é da noite? Sejam todos bem-vindos! É isso aí! Temos entrevista hoje de quem, Cláudia? A técnica Strass Hotfix. Nossa, mostra isso aí, ó. Linda, não tá lindo? Gente, diz que eu não tô bonita. É lindo. E aqui no caso da sua blusa, você tem o que aplicado? Eu tenho os strass em cima e embaixo, pérolas. Aqui, então explica pra gente, vamos lá. Strass Hotfix. Vamos lá. Me mostra essa blusa, me conta como é que a gente faz isso. Isso aqui, ó, é o strass. Certo. Para ele ficar fixado aqui, significa o quê? Que ele tem uma cola embaixo. É. Uma colinha. Essa colinha, Andy, ela solta do strass com o calor do ferro. Por isso, hot fix. Isso, hot de quente. E como é que a gente faz? Você pode usar o ferrinho que a gente compra, que tem várias perninhas aqui que você tira e bota, de acordo com o tamanho do strass. Uma rosca, não é isso? É, você vai trocando os tamanhos de strass. Então, qual é o tamanho de strass, você troca a peça. Ah, eu vi isso aqui nessa caixinha. Isso. Deixa eu aproveitar já ver essas caixinhas. Adorei brincar com essas caixinhas. Gente, olha isso. Olha. Ela derruba tudo. Vários strass. Peraí. Você pode espalhar um pouco? Não. Né? Só um pouquinho. Não. É um brilho. Não. Não. Então, tá bom. Tudo bem. Então nós temos essas pecinhas, é isso? Isso, que você vai atarrachando aqui de acordo com o tamanho do strass. Aqui, ó, na blusa mesmo você tem, ó, vários tamanhos, tá vendo? Ó? Então pra você colocar esses vários tamanhos, você precisa de vários, ó, aplicadores. Isso, vários aplicadores. Nome, tá, isso. É, você pode colocar, você também não tem esse ferrinho em casa? Não tem problema, você pode usar, ó, ferro comum. Comum? É. Mas, para usar, você precisa de um papel para colocar entre a base do ferro e a peça. Que papel é esse? Você pode usar o papel do papel termocolante ou do papel que eu mostrei para vocês, tá? No filme. Isso, no videozinho que tá aqui em cima, do filme termocolante. Tanto faz, todos os dois papéis. Você vai botar o strass, o papel e o ferro. Certo. Esse papel, quando você fala, é aquele papel de proteção que vem no termocolante. Isso. Porque se você iria, no caso, de repente, descartar. É. Normalmente você joga fora. Você guarda para fazer a aplicação do strass hotfix. Certo. E onde é que a gente encontra um vídeo sobre o strass hotfix? Aqui, gente, ó. Tá prontinho, esperando. Prontinho, é isso? Eu não fiz em blusa, não. Você tem que pedir uma calcinha. Ui, gente! Tá, peraí, essa merece. Só um minutinho. Gente, não deixa de tocar o sininho pra ativar as notificações, hein? Até, gente, porque olha só, notificação com calcinha. É, melhor, né? Merece. Então tá bom. Amiga, muito obrigada pela entrevista. E semana que vem a gente tem curso de quê? Gente. Te contei, não? Não. Eu vou contar. Conta. Olha só. Semana que vem, turma, nós vamos ter a entrevista do Pet Work. É, olha só, pra você aí que tá com o filhinho voltando das aulas, olha só que tapete muito lindo. Legal. Lindo de lápis, lápis. Já tem o videozinho aí também. Se vocês quiserem assistir, já tá aí pronto. Ele é lindo. Então, vocês vão aprender. Ó, dançando aqui, com lápis. Ó, vocês vão aprender a técnica Pet Work, ó. Acessando o meu videozinho. Exatamente. Então, para quem volta às aulas semana que vem, temos esse lindo tapete, certo? Certo. Então tá bom, Cláudia, muito obrigada e até semana que vem. Vou ficando por aqui, gente, ó. Beijo lindo no coração de todos vocês. Fui!